podia imaginar que aquela cruz era só o começo de uma história de amor. Comentavam com grande dor tudo o que se passou e jamais esperava encontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco, é tarde, o dia declina. Quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos. Te reconhecemos ao partir do pão. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Aconteceu sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falavam de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco, é tarde, o dia declina. Quase sem esperança, partiram sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos. Te reconhecemos ao partir do pão. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Já não chore, Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Muito boa noite, é com muita alegria que nós começamos mais um programa Direção Espiritual, preparando o nosso coração para a grande ressurreição que nós iremos viver em breve. É claro que o tempo litúrgico nos sugere celebrações, ele nos convida ao específico de cada mistério do Cristo, né? E na quaresma nós estamos justamente refletindo o seu silêncio, o seu sofrimento. Por isso a quaresma é um tempo de abstinência, de silêncio, de jejum e de profunda oração. Mas nós estamos preparando o nosso coração para a grande festa que é a ressurreição.
E este tempo em que nós, de alguma forma, desmontamos os cenários da vida para viver num certo recolhimento, e quem dera nós pudéssemos viver isso com um pouco mais de intensidade, nós refletimos aqui nos programas anteriores, quanto nós ainda estamos distantes de ter uma vida de quietude, de silêncio, quanto nós ainda não aprendemos com o cristianismo o recolhimento como uma opção de vida. Somos dispersos demais, não é? É uma característica nossa e a gente ainda se estimula para ficarmos ainda piores no nosso dia a dia. Temos muita dificuldade de viver o recolhimento. Nessa semana ainda postei um vídeo engraçado. Claro, é uma piada, mas só para a gente rir um pouco e também pensar sobre o significado dessas coisas. Um pastor estava fazendo o exorcismo num rapaz, o diabo estava quase indo embora, de repente o celular do rapaz tocou, ele parou para atender, enfim, interrompeu o processo de libertação que estava vivendo. Aquilo ilustra muito o que nós vivemos no nosso dia a dia. Às vezes nós vamos para um cantinho da nossa casa ou de algum lugar que a gente goste, um parque. Eu não sei em que lugar você mora. Alguns de nós têm essa vantagem de ter a natureza por perto. Eu tenho, graças a Deus. E às vezes o simples fato de você viver uma contemplação já tranquiliza o seu espírito, que está sempre muito agitado por causa das pressas do corpo. As pressas do corpo impõem à nossa alma também um jeito de viver, às vezes, muito desregrado. O tempo da quaresma é um tempo propício para nós colocarmos as nossas questões na pauta da reflexão, na mesa da reflexão. Eu costumo dizer que a quietude é muito mais do que ficar com a boca calada. A quietude é um estado mais profundo, que inclui também a nossa mente. É muito difícil a gente esvaziar a mente. Nós estamos sempre pensando em muita coisa. E ainda que estejamos calados, por dentro há um turbilhão. Eu sei porque eu vivi, para quem não sabe, eu fui religioso durante muito tempo, eu pertencia a uma ordem religiosa. Agora não, eu sou um padre diocesano. Eu tenho uma vida bem diferente da que eu já tive em outros tempos. Mas uma das coisas que a vida religiosa me ensinou era justamente isso. Não adianta você estar calado. A oração, ela exige silêncio da boca, sim. A vida interior exige calar a boca, sim. Mas o mais difícil, minha gente, é a gente fechar os ouvidos. Isso é metafórico. Não estou falando de você parar de ouvir o que está ao seu redor. Mas é quando você cria uma disposição interior em que aquilo que está ao redor não é mais importante do que aquilo que você tem dentro de você. E às vezes, nós não conseguimos viver a quietude porque nós só calamos a boca e fechamos os ouvidos. A gente não chega ao cerne do coração, da consciência, da mente, dê o nome que você quiser. Tenho falado muito sobre isso, porque é o tema do meu livro novo. Tenho falado muito sobre essa vida interior, essa necessidade que nós temos de julgar o nosso olhar para dentro de nós e andar os caminhos de dentro. Não basta andar os caminhos de fora, é preciso andar os caminhos de dentro, porque somente quando você anda os caminhos de dentro é que você descobre a voz interior, que nós chamamos de voz da consciência, por onde Deus nos fala. Eu gosto muito dessa música, que é do meu querido amigo Valmir Alencar, que relata justamente o trajeto dos discípulos de Emaús. Eles estavam voltando de Jerusalém, depois da grande decepção que foi a cruz. Sim, nós sabemos que os discípulos ficaram muito decepcionados com a morte de Jesus. Eles acreditavam que aquele reino que Jesus pregava já seria estabelecido ali, naquela época, naquele tempo. Mal sabiam eles que o reino a que Jesus se referia é um projeto espiritual e não é material. Ele, tudo é um projeto espiritual.
E ele só será material à medida em que eu construo o reino dentro de mim. Sim, porque quando eu me converto à proposta de Jesus, eu começo a viver a riqueza da espiritualidade que me proporciona viver materialmente, isso é, concretamente, as categorias do reino, que são a justiça, o amor, a solidariedade, a igualdade. Como é que um país, por exemplo, sendo ele laico, tendo a sua estrutura, toda a sua estrutura governamental, a partir de princípios éticos, claro, precisa ter. Como é que um país pode atualizar em si os valores do reino de Deus? A partir de nós, que por acaso podemos ser eleitos para viver um cargo, para ser um vereador, para ser um deputado, um juiz, um membro do Supremo Tribunal de Justiça, um senador, um governador ou um presidente da República. Se quando somos eleitos e vamos viver a dimensão espiritual, aplicando-a na materialidade da vida, isto é, eu como um juiz, fazendo de tudo para ser justo, para não ser corrompido, para estabelecer a justiça em tudo aquilo que cair nas minhas mãos, ou como advogado, ser um promotor da verdade, como um senador, como um deputado, um vereador, um prefeito, seja qual for a função política daquela pessoa, estar ali materializando o que espiritualmente já vive. Aí sim o reino de Deus acontece. Mas os discípulos de Emaús estavam voltando desta decepção, porque eles também esperavam que o reino de Deus acontecesse ali por uma ordem de Jesus, por um milagre, por um acontecimento grandioso, que estabelecesse um novo tempo, uma nova época, um novo jeito de viver. Mas não. Jesus morreu. Historicamente, aquele homem não poderia mais estar com eles como estava antes. Então eles sentiram que eles perderam eles perderam completamente o rumo. Tanto é que voltaram, estavam voltando para casa. Pedro voltou a pescar, João fez a mesma coisa. A decepção estava no coração de cada um. E os discípulos de Emaús voltavam para casa. E ali nós temos uma primeira e grande manifestação de como seria a presença de Jesus no coração dos seus seguidores a partir daquele calvário. Ali está o grande aprendizado que eu ainda preciso aprender e que você também precisa aprender. Ao conversar com eles, e é interessante porque a construção do Evangelho diz que de repente Jesus estava entre eles, mas eles não o reconheceram. E o escritor está justamente salientando que não era mais uma presença física. Porque se fosse uma presença física e material, os discípulos não teriam dúvida de que era Jesus novamente. Essa palavra é justamente para que a gente entenda que a partir daquele momento, Jesus estaria entre nós de uma forma diferente. E isso é até interessante você refletir, porque você poderia pensar, mas os discípulos viram com os olhos, tocaram com as mãos, sentiram o cheiro de Jesus. Nós não. Como é que nós podemos segui-lo com a mesma intensidade? A partir da experiência dos discípulos de Emaús, nós temos a resposta. Jesus continua caminhando com eles, se faz desentendido, porque Jesus pergunta para eles, por que que vocês estão tristes? Por que que vocês estão abatidos? E os discípulos perguntam, és o único forasteiro em Jerusalém que não sabes o que aconteceu? Tu não sabes o que ocorreu agora? É até um pouco indignados. Eles queriam que o seu mestre já estivesse famoso em toda a região. E Jesus faz questão de continuar arrancando deles as palavras necessárias para a construção daquela nova perspectiva de vida. Jesus queria que eles já começassem a dar testemunho do que viram e viveram.
Interessante isso, né? Jesus já começa a arrancar dos discípulos de Emaús a nova convicção, que já não é mais ter presente Jesus ali histórico como até então ele esteve, e que a morte não permitiu mais. E então, quando os discípulos chegam em sua casa, e Jesus faz um movimento de que continuaria o seu caminho, os discípulos fazem um convite gentil, típico de gente educada, né? Senhor, já é tarde. Onde o Senhor vai dormir? Fica com a gente. Mas eles ainda não sabiam quem eles tinham com ele, com eles. E aí, certamente chegaram, ofereceram a Jesus aquilo que era educado oferecer na época, uma vasilha para lavar os pés, o rosto, uma toalha para enxugar, um descanso, e serviram também o alimento. E foi nessa hora, quando eles partiram o pão, que eles reconheceram a presença gloriosa de Jesus entre eles. Sim, a partir daquele momento, Jesus estaria no partir do pão, mas também na divisão da palavra. A palavra que era dividida entre eles. Uma palavra que foi alinhavando os três. Ah, minha gente, isso tem tanto significado que nós passaríamos aqui a noite inteira falando disso. Porque nós estamos alinhavados a este acontecimento. O Cristo ressuscitado nos alinhava através de sua presença eucarística. Nós nos tornamos todos discípulos em Emaús. Porque toda vez que nós também partimos o pão e ouvimos a sua palavra, atualiza-se a presença dele entre nós. E o mais interessante, minha gente, levamos em nós esta presença. Essa presença nós levamos através do nosso corpo. É o corpo que caminha pela vida, pelo mundo, pelas cidades. Como eu dizia, se eu quero que os valores do reino de Deus sejam conhecidos, eu tenho de materializá-los. É uma responsabilidade minha como cristão. Então, se me for dada a oportunidade de ser um prefeito de uma cidade, governador de uma cidade, ou síndico do meu prédio, onde houver autoridade, que ali esteja a prestação de serviço. Foi a maneira como Jesus compreendeu o serviço. Se eu sou cristão, tudo o que eu compreendo passa pela compreensão dele. Não sou obrigado, mas eu quis ser cristão. Então, se eu quiser entender como é que eu devo tratar os meus irmãos, eu preciso olhar para Jesus como ele também tratava os seus irmãos. Levo no meu corpo essa feliz oportunidade de materializar o reino de Deus por onde eu estiver. Sou eu que crio essa experiência. Deus me permite isso. Nós acreditamos num Deus encarnado e que continua em nós e através de nós, através da presença espiritual de seu Filho Jesus, que nos salva, que nos leva ao conhecimento do Espírito que nos santifica e que também nos coloca sob a divina proteção de seu Pai, que nos recria diariamente. Lembra que eu já falei aqui algumas vezes? As missões específicas da Trindade. O Pai é Criador, o Filho é Salvador, o Espírito é Santificador. Eu, na minha relação com o Pai, eu peço a Ele a graça diária de ser recriado. Apesar de já estar aqui, pronto para viver, minha mãe e meu pai me deram todos os atributos necessários para eu crescer, para eu me desenvolver. Mas antes deles me darem, Deus estava ali, como origem de tudo. Então toda vez que eu preciso mudar de vida, toda vez que eu preciso alcançar a graça de uma vida nova, é ao Pai que eu me refiro, pedindo a Ele que renove em mim a sua criação. Peço a Jesus o dom da salvação diária. Senhor, me salve de tudo aquilo que possa ser um lugar de queda para mim. Não me deixe alcançar os caminhos que me destruirão.
E por isso que às vezes Deus me diz não. Às vezes eu estou com tanta necessidade de que aquilo aconteça, de repente tudo desmorona e não é possível. Sempre interpreto. É Deus me prevenindo. É Deus me cuidando de mim para que eu não me perca naquele caminho que eu tanto desejei. O Espírito me santifica, invoco diariamente, vinde Espírito Santo. Então nós somos trinitários. Somos trinitários. E a nossa espiritualidade, ela está intimamente ligada a este acontecimento que os discípulos de Emaús presenciaram. Que é Deus acontecendo entre nós por meio de uma refeição. Que nós chamamos de Eucaristia. O banquete que nos cura, que nos salva, que nos santifica e que nos recria. Por isso que nesse tempo da quaresma, é de fundamental importância que nós tenhamos consciência disso. Para que eu estou me preparando no tempo da quaresma? Ao viver o silêncio, o jejum, a oração, o recolhimento. Eu estou me preparando para viver o sacramento, a definitiva decisão de Deus estar entre nós, através da Eucaristia. Tá, mas nós estamos celebrando a Eucaristia mesmo no tempo da quaresma. Tá, só que na Páscoa nós vivemos justamente o cerne da Eucaristia, que é o Cristo ressuscitado. A Eucaristia só é possível porque Cristo está ressuscitado. A Eucaristia que nós celebramos é um memorial da sua paixão, morte e ressurreição. Então eu tenho um acesso à ressurreição de Jesus toda vez que eu participo dos sacramentos, de todos os sacramentos. Quando eu me confesso, quando eu fui batizado, quando eu recebi o sacramento da crisma, quando você se casou, quando eu fui ordenado padre, eu recebi todos os benefícios da recriação que Deus realiza, da salvação e da santificação. A ação trinitária. Mas o sacramento da Eucaristia, ele toma um espaço muito grande, porque é ele que nos reúne como comunidade. Tão interessante pensar isso, minha gente. Por que a Eucaristia é tão importante para nós cristãos? Porque é em torno dela que nós nos reunimos para sermos a comunidade que somos. Por isso que nós fazemos de tudo para que a missa da nossa comunidade seja sempre uma missa bonita, bem celebrada. Por isso que não faz sentido, às vezes, eu pegar um carro para chegar aqui em Cachoeira Paulista, porque eu acho que a única missa que tem valor é a missa presidida pelo Monsenhor Jonas Abib, ou pelo Padre Fábio de Melo, pelo Padre Reginaldo Manzotti lá em Curitiba, pelo Padre Marcelo em São Paulo. Não. Nós precisamos descobrir que a nossa comunidade é o lugar da nossa salvação. E às vezes, minha gente, ela não vai bem, e a gente tem vontade de sair dela, justamente porque nós não estamos levando a nossa contribuição de alguém que acredita que aquele é o lugar da nossa salvação. A comunidade é o lugar da minha salvação. As meninas aqui que são consagradas, que vivem aqui na Canção Nova, sabem o desafio que é viver em comunidade. Essa vivência próxima de dormir na mesma casa, de acordar no mesmo horário, de ir participar todos os dias da mesma Eucaristia, isso nos congrega ou nos afasta. Então a comunidade se torna para nós o lugar do encontro, da convivência. É ali que a gente lapida os nossos excessos. O meu irmão de comunidade, ele pode se tornar para mim um lugar de salvação ou de condenação, depende da maneira como eu escolho tratá-lo. Se eu não tenho paciência com ele, se eu faço de tudo para enganá-lo, para que ele está sendo causa da minha condenação. Agora, se eu resolvo amar com as suas dificuldades, com seus limites, ele está sendo causa da minha salvação. Por isso a Eucaristia é tão central na vida cristã, porque é em torno dela que nós nos reunimos para encontrar Jesus, assim como os discípulos de Emaús. Mas não é possível encontrar Jesus sem a gente se encontrar com os irmãos. Não pense você que Jesus é um prazer solitário. Não.
você pode até fazer uma fecunda experiência dele na sua vida e ter com ele um momento de intimidade diário, você e ele. Mas não se esqueça de que este encontro só será frutuoso à medida em que você for devolvido aos seus irmãos melhor. Então passei uma hora em adoração diante do Santíssimo. Que os seus irmãos percebam isso. Que depois da Eucaristia, ao retornar para casa, a sua família perceba que você encontrou-se pessoalmente com Jesus. Porque voltou mais leve, voltou melhor, mais prestativa. É por isso que às vezes os ateus ficam tão de olho no nosso jeito de viver. Porque infelizmente nós professamos Deus com a nossa boca, mas não o professamos com as nossas atitudes. Rezamos, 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 vamos à missa, vamos ao culto e participamos e pregamos e fazemos, mas somos horrorosos no nosso jeito de viver, somos grosseiros, somos deselegantes. Ali, minha gente, é que o nosso cristianismo se manifesta de verdade. Os discípulos já estavam convertidos a Jesus e por isso eles foram solidários em convidá-lo para ficar. Você nunca pensou nisso? Que se aqueles dois rapazes já não estivessem convertidos ao Evangelho, talvez eles nem convidassem aquele homem para ficar com eles. Deixaria ele embora. Que interesse temos em dar alimento e pouso a alguém que nós nem sabemos quem é? Mas aqueles dois corações já estavam convertidos ao Evangelho. Eles já sabiam acolher o forasteiro. Eles já sabiam acolher o indigente. Porque era assim que Jesus se mostrava naquele momento. Era um homem andante. Andante por ali. E os homens, sei lá, eu acredito que tinham mulheres também naquele grupo. A gente fica falando nos discípulos de Emaús, a gente só imagina homens, não? Aquele grupo, aquela comunidade de Emaús, que andava, que voltava para casa, porque já tinha os valores de Jesus em seus corações, convidaram aquele homem para ficar. Então veja bem, naquele acontecimento nós também entendemos que a nossa experiência com Deus nos coloca a serviço dos outros. A forma mais eficiente de viver o Evangelho para que ele se torne um sinal positivo aos que nos observam é a caridade, é o amor, é a solidariedade, é a prática da justiça. É assim que nós manifestamos a salvação de Deus. E é por isso que eu digo, por que que Deus me salvou naquele momento? Toda vez que eu sou egoísta, eu estou me condenando. Mas toda vez que eu consigo ser solidário, que eu consigo vencer as impurezas do meu caráter, ali Deus está me salvando. E não é porque eu fiz esforço para ser bom, não. É porque a graça de Deus encontrou espaço para crescer em mim. Santo Agostinho distinguia muito bem isso. Nem para ser bom eu tenho condições de ser se Deus não estiver me sustentando. Até para sentir-me arrependido dos meus pecados, eu já tenho que estar visitado pela graça. Então, toda vez que eu consigo ultrapassar essa casca dos meus interesses, dos meus ódios, dos meus rancores, e chegar à água pura do amor, então ali Deus está me recriando, me salvando e me santificando. É essa a experiência dos discípulos de Emaús. E essa é a nossa também. Que estamos a caminho. E no caminho nós vamos encontrando pessoas. E vamos oferecendo a essas pessoas o nosso amor, a nossa solidariedade. Mas também oferecemos o bem espiritual que nos deu condições de oferecer a eles a nossa espiritual, a nossa bondade, a nossa caridade. É um ciclo. Então eu encontro e ofereço materialmente aquilo que eu tenho. Estou oferecendo o meu pão, estou oferecendo o meu vinho e a minha casa para que você durma. Mas eu também vou lhe oferecer a força espiritual que me fez ser capaz de oferecer tudo isso que materialmente eu estou dando.
É por isso que não faz sentido no processo de evangelização a gente somente oferecer aquilo que o pobre está necessitando materialmente. É preciso que a gente dê também a vida espiritual, porque às vezes é a partir da vida espiritual que aquele pobre vai vencer a pobreza espiritual que o mata. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Muito obrigado a você que nos acompanha, você que nos divulga e que nos torna conhecidos aí. Quero falar agora especialmente com o povo brasileiro que mora nos Estados Unidos. Essa semana nós teremos um enorme prazer de estar aí, eu com toda a minha equipe, para 3 eventos. No dia 29, na sexta-feira, estaremos em Danbury. No dia 30, no sábado, nós estaremos em Newark. E depois, no dia 31, no domingo, em Boxboro. Entra no nosso site, faça aí uma pesquisa, descubra os números dos telefones, os locais dos shows, porque eu não me arrisco a falar esses nomes em inglês. Já está todo mundo rindo ali no fundo. O mais importante é você entrar no site www.fabiodemelo.com.br, um L só, no Melo, e você vai ter a oportunidade de ter as informações desses shows. Dia 29 em Danbury, no dia 30 em Newark e depois no dia 31 em Boxboro. Vocês são nossos convidados, descubra o lugar que é mais próximo aí da sua região e esteja com a gente. Meu povo, todos nós estamos acompanhando este grande sofrimento que está sendo esse desastre natural que atingiu a África. Que região da África que fica? É sudoeste, né, ou não? Sudeste, acho que é o sudeste da África. Enfim, não importa. Nós estamos fazendo uma campanha para ajudar Moçambique por um motivo muito simples. Moçambique, que foi um dos lugares mais atingidos pelo ciclone, é um lugar em que a obra de Maria, que promove inclusive as nossas viagens, quem viaja conosco sabe muito bem, a Canção Nova e a obra de Maria, eu faço as peregrinações com eles, e a obra de Maria tem um trabalho muito especial. Ela mantém os seus missionários nestes lugares. E em Moçambique é uma das regiões mais pobres do país, justamente uma região que não tem auxílio do governo, por ter sido um dos grandes centros do conflito da guerra que eles enfrentaram. E às vezes até enfrenta, né? Porque esses conflitos não terminam. A África sempre é um lugar de muito sofrimento por causa disso. E nós teremos um jantar musical em prol da ajuda humanitária em Moçambique e Dombe. Eu estarei presente, o meu querido amigo Gilberto, fundador da Obra de Maria, me pediu que eu estivesse. Nós vamos fazer um show piano e voz, que aliás nós não estamos mais fazendo esse formato de evento, mas eu conversei com o Maurício, ele vai comigo. Maurício é meu maestro, né? E nós teremos então uma noite muito especial no dia 30 de abril, a partir das 19 horas, no Espetos, que fica na Avenida Domingos Ferreira, 1500, em Boa Viagem, no Recife. O valor do ingresso é R$ 350,00, eu sei que é caro, mas é uma forma que o Gilberto tem de, com um grupo menor de pessoas, né, conseguir levantar um valor significativo para poder enviar para essa região de Moçambique, que está tão necessitada da nossa ajuda. Então, se você puder, por gentileza, entre em contato com a Obra de Maria, compre o seu ingresso e esteja conosco nesse jantar. Eu estarei lá para cantar. O Gilberto também fez uma compra, acho que não sei quantas pessoas cabem, não sei se são 500, 550, se são 600, eu sei que o lugar é pequeno. O Gilberto fez uma compra do livro Por Onde Andar o Teu Passo, que lá esteja o teu coração. E quem comprar o ingresso vai ganhar esse livro de presente, além de participar do jantar e também do show Voz e Piano. Esse momento de reflexão, de música, comigo e o Maurício Piaçarolo.
Lembrando que agora a Canção Nova já está comercializando também o meu novo livro. Estou muito feliz por isso. É uma oportunidade que a gente tem de chegar a tantos lugares. Eu, pessoalmente, minha gente, tenho um carinho muito grande com os nossos vendedores porta a porta. A Canção Nova tem uma forma de chegar ao coração do Brasil através dessas pessoas que fazem o trabalho porta a porta. O nome é muito sugestivo, né? Ele está justamente nos remetendo a uma visita. É alguém que vai batendo de porta em porta oferecendo um catálogo recheado de produtos de evangelização. O vendedor porta a porta é, para mim, um grande evangelizador. Na minha compreensão, ele evangeliza tanto quanto eu. Às vezes até um pouco mais. Porque nós estamos aqui, nós fazemos o programa, nós fazemos as pregações, nós gravamos os discos, escrevemos os livros. Mas se a gente não tivesse alguém para fazer chegar, nós falaríamos sozinhos. E eles não. É uma forma de viver. Porque eu conheço muitas pessoas que sobrevivem, alimentam as suas famílias com a venda dos produtos da Canção Nova. E deve ser muito maravilhoso, né? Poder chegar ao final do mês, você ter o seu rendimento, você saber que aquele dinheiro você ganhou de forma muito honesta e ainda saber que você promoveu o bem, que você não vendeu absolutamente nada que pudesse fazer mal ao coração daquelas pessoas. Nada, absolutamente nada. Tudo que a Canção Nova aceita entrar no seu catálogo de vendas é porque está devidamente averiguado, né? Para que nada, absolutamente nada, que não seja em prol da evangelização e da construção do Reino de Deus. E eu quero anunciar também aqui em primeira mão, volto a dizer, o trabalho, as peregrinações com a obra de Maria e a Canção Nova tem sempre um desdobramento social. Ajudamos essa região da África, de maneira especial Moçambique. Nós já estamos com a nossa programação de outubro pronta. Então, se você quiser viajar comigo, a partir do dia 1º de outubro, nós vamos fazer uma peregrinação pela Itália. Nós iremos, no dia 1º, de São Paulo para Milão. Ficaremos em Milão, depois conheceremos Veneza, Pádua, Florença. Depois vamos ter a oportunidade de conhecer Siena, Assis, a terra de Francisco, esse lugar maravilhoso que provoca muita coisa boa em nós toda vez que estamos lá. Teremos a oportunidade de conhecer Cássia, a cidade de Santa Rita, que aliás é um dos lugares mais bonitos da Europa, é uma cidade toda medieval, ainda muito preservada. Depois de Assis, voltamos para Assis, depois vamos para Roma, a cidade eterna, e ali ficaremos 3 dias até chegar o dia, também vivendo em peregrinação, os lugares mais importantes de Roma. Depois, no dia 12 de outubro, retornaremos a São Paulo. Então vocês são os nossos convidados. Entre em contato com a obra de Maria, do dia 1º de outubro ao dia 12, nós teremos então a peregrinação aos lugares sagrados da Itália, com a minha direção espiritual, com a minha presença, e vai ser uma emoção muito grande a gente ter a sua presença, a sua companhia, né? Já que a peregrinação é uma oportunidade que a gente tem de fazer amizade, construir novos vínculos. Você sabe que essa semana, logo depois daquela tragédia de Suzano, eu fiquei pensando muito nisso, muito em como é importante nós construirmos para as nossas famílias vínculos saudáveis que nos ajudem a viver a espiritualidade. Eu, particularmente, minha gente, tenho muito receio de que as nossas crianças não estejam presenciando ou sendo influenciadas positivamente pelo nosso jeito de viver. Ainda hoje, eu estava fazendo assim um apanhado das pessoas que participam da minha vida e sendo muito honesto comigo, a partir de uma pergunta que eu me fiz.
essas pessoas me proporcionam alegrias mundanas? Ou elas me proporcionam alegrias espirituais? Ah, padre, mas tem diferença? Tem. E até vou dizer, para que a gente não seja mal entendido. Existem alegrias mundanas que podem sim ser espirituais. Digamos que uma família me convide para passar um fim de semana com eles na praia. E eu posso, eu esteja de férias, eu vou. Isto que é uma experiência mundana, por quê? Eu não estou indo para rezar, eu não estou indo para fazer missa, eu não estou indo para participar de um evento, não. Eu estou indo para uma convivência na beira do mar. Claro, posso até celebrar a missa, mas o convite não é para isso, o convite é para descansar. Então a gente poderia dizer que basta ter uma casa na praia para ter a oportunidade de ser amigo, para convidar o outro para estar lá. Isso é uma alegria mundana, que eu posso transformar em alegria espiritual dependendo dos assuntos que conversaremos lá, do que viveremos lá. Tudo pode ser espiritualizado, eu não tenho dúvida disso. Um encontro com alguém no metrô pode virar um momento de espiritualidade, se assim desejarmos. Depende do assunto que a gente trata. Porque a espiritualidade, ela começa a acontecer em nós quando o nosso espírito é elevado. Ali existe espiritualidade. Então, se eu estou tendo uma conversa que me fez pensar nos meus problemas, que me fez refletir a minha vida, o meu jeito de viver, eu naturalmente estou tendo uma partilha espiritual, sim. Mesmo que a gente não fale de Deus. Porque às vezes as pessoas têm muita, restringem muito o conceito de espiritualidade, achando que só é espiritual quando nós falamos de Deus. Não. Quando nós falamos em mudança de vida, em mudanças positivas de vida, nós estamos falando do resultado de Deus em nós. E há pessoas que conseguem despertar isso em nós. Então são as amizades que me espiritualizam. São as situações que vão provocar em mim um bem-estar. Por que eu comecei a pensar nisso? Primeiro, por causa da tragédia de Suzano. Pensei muito na ambiência afetiva daqueles dois rapazes que causaram aquela tragédia. Nós desconhecemos. Nós não sabemos como foram criados, quais foram as influências que eles tiveram, ao longo de sua pequena trajetória de vida, de suas pequenas trajetórias de vida. Não sabemos o que sofreram, o que viveram. Não sabemos. O que eu sei e intuo por uma experiência própria, por aquilo que eu já pude ver, perceber e viver, é que às vezes o resultado trágico, ele é fruto de alguns pequenos erros que foram cometidos ao longo daquela vida. Ou de quem tinha responsabilidade sobre aqueles meninos. Não se trata de colocar responsabilidade, atribuir culpa. Os familiares deles sabem o que aconteceu, nós não. E eu também fiquei muito intrigado com isso, porque eu estou lendo a autobiografia do Thomas Merton, e num determinado momento da obra, ele fala justamente do momento em que ele foi estudar, ali quando tinha 11, 12 anos, no liceu católico. E ele diz que o que ele experimentou lá dentro do liceu não foi nada cristão. Os alunos, ele dizia que eram pessoas extremamente más, cruéis. E é uma reflexão que ele faz, uma autocrítica, né? Por que que aquele ambiente que se dizia cristão não conseguia gerar cristianismo? Eu fiquei pensando seriamente sobre isso. Sim, às vezes as nossas casas se dizem cristãs, mas a gente não consegue provocar resultados positivos e cristãos. Onde é que nós erramos? Talvez porque nós estejamos muito mundanos, pouco espirituais.
Talvez a gente tenha esquecido a dimensão espiritual da nossa religião. Sim, pode acontecer de nós sermos muito religiosos e pouco espirituais. Pode acontecer de nós sermos excessivamente religiosos, isto é, ligados às práticas rituais, fazemos tudo o que precisa ser feito, tudo o que está prescrito como regra religiosa. Somos impecáveis na nossa conduta, mas ainda não conseguimos ser espirituais. Isso é, não vivemos os benefícios da espiritualidade, não nos espiritualizamos a partir da religião que praticamos. Da mesma forma como aquele liceu, que dizia ser um instituto de educação cristã, gerava gente tão ruim. Se você tiver a oportunidade de ler esse livro, você vai ver o momento em que ele reflete sobre a importância que um casal teve na vida dele. Eu me lembro que ele escreve de maneira assim, muito simpática, né? Dizendo que no período de férias, depois de ter adoecido muito no liceu, o pai o mandou para ser cuidado por esse casal, para que ele pudesse se fortalecer a partir do leite e da manteiga que eles produziam. No interior da França, é o lugar onde ele morava. E é bonitinho ele dizer que o que o fortaleceu foi o fato de que eles deram muito além de leite e manteiga. Eles deram vida espiritual, uma convivência saudável, uma convivência espiritual. Eu fico pensando, se hoje nós precisássemos pensar e refletir, o que que nós criamos enquanto família quando nós estamos reunidos? Quais são os assuntos que nós temos? Quais são as músicas que nós ouvimos? O que que nós precisamos viver para que a gente seja feliz quando nós estamos reunidos? O que que você consegue criar quando você está com seus familiares? Como é que nós nos divertimos nos dias de folga? Essas perguntas nos revelam se elas forem respondidas de forma honesta, minha gente. Às vezes nós precisamos estar bêbados, embriagados, para suportar a presença familiar. Às vezes nós optamos passar os nossos dias de descanso trancados dentro do nosso quarto, vendo uma série. Começa de manhã, vai até de madrugada e a gente não para. E não sobra nenhum espaço para a gente conviver, para a gente se ver, para a gente sentar à mesa. Para a gente viver uma alegria que nos espiritualize. E de repente os nossos filhos vão ficando agressivos, a gente não sabe por quê. Porque nós não estamos observando a rotina que nós estamos criando. E colocamos na plaquinha do nosso lar que nós somos católicos, que nós somos cristãos, ou que somos evangélicos. Eu não sei se você acompanha nas redes sociais, mas a expressão cidadão de bem, homem de família, tornou-se motivo de piada. Porque boa parte das agressões das pessoas que hoje vêm com mil pedras nas mãos para poder atacar outras, tem lá nas suas biografias, nos seus perfis isso. Católico, cristão, ou evangélico, cidadão de bem. Família, família tradicional. Às vezes nós ficamos muito ocupados com as fachadas e muito displicentes com os conteúdos. Estamos muito preocupados com o que nós mostramos para os outros e muito negligentes com o que nós vivemos entre nós. Uma comunidade, nós falávamos no início, né? A comunidade que você frequenta, o grupo, eu sei que no Brasil há muitos movimentos que nos fazem viver reunidos. A vida eclesial, ela nos oferece muitas oportunidades, muitos grupos. O que que nós vivemos ali nos espiritualiza? Aqui antes ainda falava do grande desafio que é
oferecer ao pobre algo material que ele precisa, mas junto com a materialidade que nós oferecemos, oferecer também um bem espiritual. Enquanto eu falava, eu me lembrava da oficina de Nossa Senhora. Eu não sei se você conhece. A minha querida amiga Vânia faz com que essa oficina aconteça. E ela foi levantando gente do Brasil inteiro que se apaixonou pelo projeto. No que consiste o trabalho da oficina? Construir enxovais para recém-nascidos, para serem oferecidos a mães pobres. Só que não se trata apenas de costurar bonito uma sacola, uma mantinha, as fraldas. Não. Enquanto se prepara o que é material, reza-se. As mulheres trabalham em oração. Procuram fazer do ambiente de trabalho um ambiente espiritual. Porque isso vai impregnar nas roupinhas. Elas acreditam assim. O espírito com que costuramos essas coisas vai ser percebido depois. É feito com amor. É feito com oração. E depois, quando vai ser entregue aquela bolsa à mãe necessitada, reza-se com a mãe. E tenta dizer a ela a fecundidade daquilo tudo. Não é apenas receber uma bolsa, um enxoval, para auxiliar materialmente nas suas necessidades. É trazer também a presença de Nossa Senhora, para que você seja uma mãe semelhante a ela. É trazer aqui a mãe do Cristo, que nos espiritualiza e nos faz seguir seu filho. É disso que a gente está dizendo, falando. É criar o contexto espiritual, na nossa casa, no nosso trabalho, por onde formos, aonde eu estiver, eu preciso transformar, por mais mundano que seja o ambiente, aquilo no ambiente espiritual. Levando as minhas convicções de fé, de reino de Deus, para que elas possam transformar os ambientes por onde eu passar. Sejamos discípulos de Emaús, minha gente. É uma bonita missão. Porque estamos tocados pelo Cristo. Vivemos os benefícios da sua presença. Mas também oferecemos a Ele o lar, o aconchego, o alimento que Ele precisa. É cíclico. Eu recebo Deus e a Ele devolvo o que dEle recebi. Acolhendo aquele que está no meio do caminho, lugar onde Ele está presente. No Evangelho de Mateus, no último capítulo, ali Jesus mostra justamente que Ele é aquele que faz a caridade. Ele está naquele que faz a caridade, mas Ele está também naquele que recebe a caridade. Então, quando nós assumimos o compromisso de sermos cristãos, nós vamos levar Deus àquele que está no caminho. Mas ao mesmo tempo que levamos Deus a Ele, oferecendo materialmente e espiritualmente os bens que podemos oferecer, nós também o reconhecemos no lugar onde oferecemos. Deus está também ali, recebendo aquilo que eu estou, por Ele, oferecendo. Que o Deus derrame sobre nós a sua bênção. E que sejamos sempre discípulos de Emaús, caminhando na direção dessa ressurreição que nos espera. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Deus quiser. Conversavam com grande dor tudo o que se passou, e jamais esperavam encontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar, Ele apareceu
em meio aos discípulos a caminhar, falava de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco, é tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Já não chore, Jerusalém. Senhor está vivo, Ele ressuscitou.